Salve, rapaziada, nós aqui no evento do tiozão. Mano, acredita, já fui desafiado aqui no kart. Como é que é isso aí, tio? É, vamos aí, né? As duas pequenas, esse aqui também. Minha filha também. Esse desafio, cara, no corredor você já conhece tiozão, né? Mano, tem pra ninguém. E agora no kart, mano, quero ver qual vai dar esse resultado, hein? Mano, eu nunca andei, pra te falar a verdade. Primeiro tem que dar um treino, hein? Não, vamos sem mano, treino. Vamos sem treino. Ah, meu tiozão, é covardia, mano. Eu também não andei. Você nunca andou? A pista é sua, você não andou. Mano, uma roda só. A pista... Deixa ele. A pista é do cara, ele não andou. Ah, tá bom. Olha só. Não, a pista é dele, mano, ali, ó. Pra cima de mim, não. Eu quero dar uma volta primeiro, tio. Isso não é covardia, mano. A Gigi, ó. Então quer dizer que você que vai ganhar, é? Lógico que você vai tomar pau. Você, tio, filha, esposa, todo mundo. E meu irmão também. Dá a previsão desse desafio. Eu ganho, todo mundo perde. Vamos aí, né? Você tá falando que você nunca andou, mas também não tô acreditando muito nessa história, não. O que você acha que vai dar? Eu acho que eu vou ganhar e acabou. Já deixa o like aqui pra você curtir esse desafio, mano. Se inscreva no canal e ativa o sino pra não perder nada. Firmeza? E é isso aí, ó. Vamos colocar os cap e vamos pra pista. Largada. Vamos, Gigi, vamos, Gigi, vamos! Eita p***, mano! Ó, Gigi, nossa, a Gigi botou pra rodar, velho! Vem cá, tiozão! Eita, caralho! Vixe! Tá no divano, moleque! A gente botou pra rodar de novo. Titio tá ganhando. Vou passar na curva. Nossa, bota minha filha não. Aí o tiozão batendo atrás de mim. Pela da mãe. Tô ganhando. Duas voltas já na frente. Mano, tá o tiozão na minha frente. Agora passei todo mundo. E a Gigi me bateu em mim, mano. A Gigi tá foda, velho. A Gigi é a competidora aqui número um. Nossa, mano, nossa, mano, eu vou passar esses dois, mano. Vem, tiozão, vem, toma, joga o tiozão pra fora. Ah, o tiozão. Tiozão pegou atalho, mano. Vamos, começando de novo, ó. Tô atrás do tiozão. Vem, Gigi, vou te jogar pra fora agora.
A gente é duro na queda, véi. Nossa, minha filha, tadinha. Toma, Gigi. Eita, mano. Vem, ó, de lado. Eita, Malu. Eita. Nossa. Nossa, mano. Gigi, vem dar uma lapada em mim. Mano, isso aqui tá fazendo carrinho de bate-bate. Eu ganhei outro desafio, velho. O Cássio me desafiou, a Tá Ninja. Mano, agora eu vou ver o que, é que dá esse vídeo. Olha aí. Olha lá. Tomou pau, hein? Já estão na frente. Mano, vocês vão ver o que, é que vai dar esse resultado. Já chega junto, deixa o like no vídeo. Mano, e vamos pra pista. Ó, Tá Ninja. Eita, pô! Mano! Já deu uma volta na Tá Ninja! Já deu uma volta, vou dar uma volta aqui ó, na Thaís! Duas voltas! Uai, cadê o Cássio? Mano, agora é só drift, filho. Olha aí. Só drift, viu? Olha aí. Olha o Cássio lá, ó. Vou jogar ele pra fora da pista. Vou jogar ele pra fora da pista, mano. Vou jogar ele pra fora da pista. Olha aí, ó, ó, ó. Ah, dei volta em todo mundo, mano. Aí outra volta, mano. Passando de lado. Olha, olha, olha. Passada a menina de banda aí, ó. Outra volta, mano. Eita, me rodou. Rodei, rodei, rodei. Agora tem que alcançar o Cássio de novo, mano. Rodar o Cássio de novo. Deu uma falha na... Vou jogar a Tá Ninja pra fora da pista agora. E o Cássio também, só porque ele me passou. Vem cá, Cássio. Safado. Ó, ó, Tá Ninja aqui, ó, ó, ó. Toma, Tá Ninja. Você não vai me fazer rodar mais, não. Agora o Cássio. O Cássio. O Cássio. Olha ele correndo. Ah, ah. Dei até... Passei o Cássio de novo, mano. Ah. A banda. Eita. Mano, que brincadeira legal, viu, velho?
Pera aí. Conta essa volta agora, essa última volta. Só drift, moleque. Aí, Saulo. Valeu, maninho. Tamo junto. Nossa. Hoje não deu, mas na próxima. Que volta que foi zinca, viu, mano? Que volta. Essa volta não teve pra ninguém, fi. Boa. Foi, conta quem ganhou. E aí? Conta a atravessada, mano. Boa, infinita. É boa. Aê, caralho! Volta, foi zinca, rapaziada. Valeu mesmo aí, ó. Só brincando na esportiva. Valeu aí, ó, todo mundo. Já deixa o like no vídeo, se inscreva. E é nóis, um sabão pra geral. E é nóis que voa.